Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito. E a gente aqui tá chegando agora, não sei se é os 17, 18, enfim, alguns mil aí, mas enfim, se inscreve aí, é muito vídeo top. E enfim, hoje, desculpa galera, meu Deus, a gente tá no estilo Satoru Gojo, Meus Olhos, Jujutsu Kaisen Beat, Sidney Scassinus Beat e Yuri Black na voz. Mano, Yuri é nóis, chegou a rimar, tá ligado? Yo! Enfim, no estilo Satoru Gojo do Jujutsu Kaisen, mano, eu amo esse anime, ele acabou, mano, enfim, então bora lá. Telinha de react, deixa o like pro mano Yuri Black aqui, mano. Sou inscrito, a sininho ativado. Então é nóis. Então bora lá. Pizzaria on fire. Yuri Black. It's more or less like this. Já era um fenômeno quando nasci. O poder dos seus olhos que havia em mim. Chamas planejavam meu fim. Oferta por minha cabeça. Surpreso tô. Deixa o like, sensacional. Caralho, mano. Pizzaria on fire, velho. Enfim, mano, que delícia. Que foi isso, gente? Mano, espero que vocês tenham gostado tanto quanto eu. Mano, Yuri é nóis, mano. Que beatzinho também do Cid, né? No estilo Satoru Gojo. Cara, uma das melhores que eu escutei até agora. Assim, ó. Que rap lindo, maravilhoso de Jujutsu Kaisen. O pessoal tá fazendo, achei até uma delícia, mano. Espero que vocês tenham gostado, então deixa muito like. Se inscreve no canal, lembrando, gente, é vídeo todo dia, então se inscreve aí. Então, e live de noite, né? Geralmente livezinha de noite, jogando alguma coisa. Então é isso, deixa muito like, valeu, falou e fui!